Oi, gente! Então, antes de começar o vídeo, eu quero vir aqui indicar pra vocês um curso de maquiagem online, tá, gente? O nome do curso é Curso de Maquiagem na Web. Ele é dirigido pela Andrea Venturini. E ele, gente, tem todas as maquiagens da moda, sabe? Ensinando você. Caso você se interesse por maquiagem, mas você, como eu, não consegue muito, sabe, se maquiar. Então, o curso tá com uma promoção, tava de R$ 79,90. Agora ele tá custando R$ 39,90, gente. Você assistir aulas na sua casa, pelo seu computador, esse tipo de coisa. Se vocês se interessaram e quiserem saber mais sobre o curso, o link dele vai estar aqui na descrição, que estão todas as informações lá de pagamento, como funciona e etc. Então é isso, um beijão e vamos lá começar. Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao nosso canal. Bom, hoje eu vim gravar um vlog pra vocês de um dia comigo. Vocês me pedem muito vlog de um dia comigo. E eu vim gravar pra vocês. Vocês já tem que começar a se acostumar com isso aqui na minha cara, gente. Isso daqui é Minâncora. É uma pomada pra vocês as espinhas. Mesmo que eu esteja com menos espinhas do que eu tava antes, tipo, gente, eu ainda tô com bastante. Eu quero ficar assim, eu quero ficar com aquela pele, sabe? De aquela pele que todo mundo fala, como você deixa sua pele assim? Aí eu levo e falo assim, gente, não passei nada. Mentira, gente, eu conto pra todo mundo que eu tô passando Minâncora. E eu espero que dê certo. Então, né, gente, explicando pra vocês, é segunda-feira, eu ia gravar o final de semana, só que eu não fiz nada de legal, tipo, fiquei lendo livros, assistindo série o final de semana todo. Não que hoje eu vou fazer uma coisa legal, mas pelo menos hoje, sei lá, eu vou pra escola, por exemplo. Então é, gente, já começa o meu dia assim, tá? Agora eu vou fazer dever, porque. Dever não, eu vou, tipo, ver umas coisas que tem que fazer no meu caderno. E aí? Gente, ontem a gente ia entrar na piscina, só que o dia tava, tipo, muito frio. Olha hoje, dia de ir pra escola, como é que tá, mano? Prontinho, gente, terminou tudo. Chega com dor de cabeça, gente. Ah, não sei. Mas eu sei que eu tô com dor de cabeça. E agora, eu já tô. Que susto, fez um barulho aqui. Acho que a gente vai estar enchendo. E agora, gente, o que eu vou fazer? Eu já tô atrasada pra escola, são 11h10. Eu deveria tomar banho mais cedo, mas todo dia me atraso, pelo amor de Deus. Então agora eu vou tomar banho. Eu vim aqui dentro guardar um negócio. Vou lá guardar minha mochila, minhas coisas. Eu trouxe tudo, vai pra cá pra gravar uma parte pra vocês. E a minha mochila, gente, eu vou deixar em qualquer lugar, sei lá aqui, eu vou deixar ela aqui mesmo. Que daqui a pouco eu pego. Meu tripé eu vou deixar aqui no canto. Vai passar ali um pênis longo. Acabei de tomar banho, gente, e eu tô sem blusa de escola, porque eu coloco a blusa de escola mais ou menos na hora de ir pra escola, sabe? Porque cai o cabelo em cima com creme, eu fico cheio de calor, desodorante, mancha, esse tipo de coisa. E como vocês podem ver, eu coloquei esse top errado. Olha só, ele tá do lado avesso. Cara, eu sou uma inútil, pelo amor de... Ai, gente, não vou tirar não, maior preguiça. E outra coisa, é... Eu, na hora de ir pra escola, eu tiro isso, coloco sutiã. Isso aqui é muito grande, muito... Ah, eu vim ficar em casa. Eu tava querendo esse desodorante aqui, gente, há muito tempo, porque ele é clareador de axila, entendeu? Ai, meu tio, anteontem comprou pra mim. Ai, eu tô usando todo dia agora, gente, é muito bom. Agora é a hora de pentear o cabelo, né? E, gente, vou mostrar as novidades que eu comprei pra vocês. Olha, essa máscara aqui de babosa, gente. Olha, cacho disciplinado, de novo. Hidratação e definição. Você sabe que eu sempre uso isso daqui da Canechon. E eu achei ela. Eu uso todos, gente. Todos mesmo. Isso daqui é uma máscara condicionante hidratante. Eu uso como pra pentear mesmo, normal. Cabelo finalizado, gente. Finalizei de uma forma normal. Tipo, eu só aplico o creme mesmo. E é isso, agora eu vou almoçar. Eu, gente, eu fico com fome de manhã, porque eu não como nada quando eu acordo. Aí quando dá assim umas 11 horas, eu fico assim, ó, meu estômago fazendo tanto barulho, meu Deus do céu. O que foi, garota? Gente, olha aqui minha irmã. Seu nitorringo.
Fala, oi galera, tudo pau? A gente é muito parecida, né? Gente, a Tainá, ela é assim, tipo, depois ela fica assistindo vídeo, ela fala, meu Deus, por que eu fiz essa cara? Tipo, ela fica com uma cara, parece de enterro. Deus me livre. A comida da minha mãe é muito boa, tipo, gente, olha esse feijão maravilhoso. Só que tem carne, só que eu não coloco não, porque sei lá. Olha isso, esse arroz cheio de sazão. Mano, meu Deus. Melhor comida da minha mãe. Parece que eu tô comendo feijão e isso. Gente, isso aqui é muito bom, sério. É uma das minhas comidas favoritas da minha mãe. Sério, muito bom. Não terminei ainda a comida, mas eu tô cheíssima. Eu nem mostrei a vocês, gente, mas eu praticamente já terminei bebendo refrigerante. Eu sei, gente, tem que parar de beber Coca-Cola, mas. Acabei de almoçar, gente. Agora eu vou secar a louça e vou passar a pano aqui no chão. Deixa eu beber a banho da minha irmã ficar sentada aqui. Eu vou ficar tipo, mano. Mano, ai, gente, eu tenho muito medo dessas coisas. Ai, Deus me livre. Então, me troquei, tá? Eu coloquei a blusa e coloquei outro também. E agora, gente, eu já escovei os dentes também. Glória a Deus, glória ao meu bom Deus. Ai, gente, não vou passar maquiagem na minha cara, não, que eu tô cheia de preguiça. Sem contar que hoje eu acho que vai ficar calor na escola. Porque, tipo, gente, pode estar fazendo 16 graus. Lá na escola vai ficar calor. Não é? Se eu tô fazendo 30, na escola faz 60, entendeu? É assim que funciona. Quando você entra na escola, parece que tem um aquecedor 24 horas. Mas enfim, é isso. Agora eu vou limpar meu tênis. Aproveitar que a minha irmã hoje se atrasou um pouquinho. Porque se vocês me acompanham no Instagram, vocês sabem. Gente, se tipo assim, a gente anda meio de 40 na escola, minha irmã caiu mais 11h30, por aí, entendeu? É assim, Tainá. Ela deve estar assim, ó, porque ela tá meio atrasada hoje. Que horas são? Deixa eu ver. Gente, nem mostrei pra vocês, minha irmã trocou de celular, olha, ela tá com, qual não? Ela tá com um Moto G6 Play, são meio de 37, tá. Gente, olha a moral de crer, cadê meu tênis? Tá pretinho, olha da minha irmã, eu gostei desse tênis, só que ela falou, ela imitou, verdade, foi verdade, olha aqui, mentira, se você, eu só passei aqui na frente, olha aqui atrás. Então, meninos, agora eu tenho que ir pra escola. Não vou mostrar você não, Kathleen. Vou te desautorar esse meu vídeo. Gente, olha só o que tá. Eu vou a pé assim, ó. Indo pra home, nós 6 horas. Gente, 6 horas é hoje. Eu não posso gravar lá na escola mesmo. Mas eu só gravo aqui, entendeu? Não é, Tainá? Fala que sim. Sim. E a minha irmã é a mais mal-humorada. Tudo bem, Tainá? Gente, então, acabei de chegar em casa. Eu cheguei há um tempinho já, só que eu cheguei e fui direto na rua já. Eu fui em Parada Angélica. Parada Angélica não, gente. Eu fui aqui perto, só que aí não tinha. Eu falei, ah, eu vou lá em Parada Angélica. Eu fui lá ver se tinha um negócio lá que meu tio pediu pra comprar, só que não tinha, gente. Que ótimo. E agora, gente, eu vou tomar meu banho. E é isso. E outra coisa, eu não gravei pra vocês porque o meu celular te carregou. Tava em 2%. Quando ele tá em 2%, ele simplesmente não gravo. Então, por isso eu gravei só da minha amiga. Então é isso, eu vou tomar banho e já volto. Gente, acabei de tomar banho, mas eu assim que eu prendi ele pra eu não molhar ele. E é isso. E agora eu vou tomar café que eu tô com fome. E é isso. Pra vocês agora o que eu vou comer, tá bom? Vou comer um sanduíche de doce de leite que eu amo, sou apaixonada. E Coca-Cola, gente. Eu sei que é uma coisa muito saudável. Porém, eu amo, pelo amor de Deus, gente. Quem não. Acho que todo mundo aqui ama Coca-Cola, né? Gente, olha o tamanho da minha barriga. Olha isso. Olha. E eu nem falei pra vocês, tô com o mesmo, olha, gente. O mesmo traquinho. O que acha? Gente, olha quem tá aqui em casa. O que acha? Nosso vídeo, você quer assistir? Eu fiz um vídeo pra ela. Uma música, várias fotos. Não foi, minha pinche. Ui! Gente, agora eu vou passar minâncora no rosto, porque, tipo, eu ainda demorei pra passar, já era até pra ter passado. Era assim que eu cheguei da escola passar, mas eu esqueci, eu sempre passo quando eu chego, assim que eu chego. Gente, passei, né, como vocês viram, e agora eu vou editar meu vídeo, vou ficar editando esse vídeo aqui. Eles são os vídeos também, e é isso.
Gente, então, né? Tava maior tempão falando com as minhas amigas e agora eu vou jantar. Olha isso, gente. Foi uma luta pra minha mãe deixar eu comer sem carne e sem arroz, porém. Uhul! Na verdade, minha mãe deixa assim, gente. Mas ela já tinha fritado, eu esqueci. E eu tô bebendo refrigerante, mas agora com menos corante, né? Gente, mas eu amo muito refri, pelo amor de Deus. Que eu tô lendo, tipo assim, ignora esse barulho, porque aqui em casa é barulho assim o dia todo, entendeu? E aqui na Gabi, meu professor que me emprestou pra eu ler, tipo assim, gente, é muito leve, com alguém que não tenha dúvidas. Geralmente, quando eu li um livro, sabe, eu enjoava, porque não era um livro que prendia, mas agora eu tô apaixonado, muito bom, muito bom, muito bom. Gente, agora são 10h21 e eu vou tentar gravar um vídeo, porque assim, quando eu tento gravar um vídeo assim... E, gente, eu basicamente não consigo, entendeu? Eu gravo um vídeo de boa, aí, tipo, tá errado alguma coisa. Eu, parece que não, mas eu ainda tô combinando cor no rosto, tá? Ó, ainda tô combinando cor no rosto. E eu vou tirar a minâncora e vou escovar os dentes pra gravar o vídeo. Indo gravar. Gente, acabei aqui, tava tentando gravar um vídeo, eu não sei se deu muito certo, daqui a pouco eu vou editar pra eu saber. E agora descendo aqui, que eu vou passar a minâncora do meu rosto, que ele não ficou tão oleoso, não. E é isso, vamos lá. Eu passo agora, menina, e amanhã de manhã eu hidrato com um hidratante, sabe? Basicamente agora eu vou editar vídeo, mexer no Instagram, fazer esse tipo de coisa. Gente, são quase meia-noite, mesmo assim eu não acabei de editar meu vídeo e eu vou dormir, porque amanhã é uma noitinha pra acordar e amanhã eu tenho escola. Então amanhã eu acabo de editar. Tô dormindo aqui no banheiro, porque beber água e vou beber xixi. Gente, acabei de colocar no celular pra carregar e tá carregando aqui na cozinha, eu vou deitar. E aí, gente, espero que tenham gostado de passar um dia comigo. Se vocês gostaram, comenta se vocês querem mais vlog. Gente, eu sim, em casa assim, tipo, não sei que horas são. Eu estou aqui, não há conversação, entendeu? Então é isso, gente, um beijão pra vocês. Tchau, tchau.